Dudinha? Quê? Ô, Ribas. Oi. Ó, seguinte, qual que é a ideia que tu teve? Quatro. Nossa, mano. Eu tô começando a gostar de ti, sabia? É? Você gostava porque... de mim antes, né? Não, eu gostava, mas é que eu tenho umas ideias boas. É. E aí... É porque tá todo mundo entendeu? Querendo, ninguém faz nada. Pois é. Mandando de lerdo. É, então, e aí... Já basta o Yoko de lerdo, né? Só. Agora o resto a gente ajuda. Ele é muito lerdo, né? E tu não consegue puxar ele no tranco, assim? Mano, eu consigo, mas eu preciso. Sabia que a Sara é emocionada? Entendeu? Hã? Sabia que a Sara é emocionada? Por que a Sara é emocionada? Ela disse que um guri deu um beijo no rosto, só... Só porque ele deu um beijo no rosto, ela é emocionada. Ó, lá vem ela. Olha o jeito que ela correu. Ela caiu. Oh? Meu Deus. Oh, faz uma estrelinha aí para ver. Tu viu a estrelinha dela? Eu vi, linda. Faz uma estrelinha, tu. Acho que o Dudu vai gostar. Faz uma estrelinha aí, tu. Vai. Não, que não? Faz tu, então. Consegue, não? Eu faço uma ponta. Eita, pega. Ai, meu Deus. Então, agora eu vou mostrar minhas técnicas de estrelinha. Pera. Vai. Cuida só para não cair que nem aquele dia que você arrebentou no chão, né? Chiu! E aí, família, vocês estão preparados para viver a emoção da reta final do Campeonato Brasileiro? Hoje eu tenho uma novidade incrível para vocês. A 1xBet é a plataforma que me fez voltar a amar o futebol e acompanhar o meu time com ainda mais paixão. Com a 1xBet, a diversão está garantida, especialmente agora na reta final do campeonato. Quer apostar nos times que estão na ponta? Claro, mas a emoção vai além disso. Os times que estão lutando contra o rebaixamento também são ótimas oportunidades de apostas. Cada jogo é uma história diferente. E a 1xBet te convida a fazer parte dessa história cheia de adrenalina. E não para por aí, família. Para tornar essa experiência ainda mais emocionante, temos um presente especial para vocês. Ao utilizar o link do comentário fixado com o cupom que está aparecendo aqui na tela, no momento do registro você dobra o seu primeiro depósito em até R$1.200. Isso mesmo, galera, dobre a sua chance de vitória e aproveite cada lance como nunca antes. Mas atenção, galera, a promoção é por tempo limitado. Então não perca tempo e registre-se agora mesmo na 1xBet, utilizando o link do comentário fixado. E lembre-se de inserir o cupom que está aparecendo aqui na tela para garantir o dobro do primeiro depósito em até R$1.200. Agora é só acompanhar os jogos do seu time com muito mais emoção com a 1xBet. Acesse agora mesmo o link aqui no comentário fixado, registre-se e que a sorte sempre esteja do seu lado. 1xBet é a casa das apostas que faz você sentir o verdadeiro espírito dos jogos. Ai, meu Deus, vai aonde? No mar. Nossa. Faz um golpe de Kung Fu aí pra nós. Tá, seguinte, vamos voltar pro nosso... Oh, vem cá, Sara. Oh, se liga na ideia que essa guria teve. Tá, liga, 4? Sim, par. 4 é 1, 2, 3, 4. 4. 4? Par, é par. É par, par. Então, mas tu não tá entendendo. Não, 1, 2, 5, tem 5 aqui. Oh, não. Vocês Dudinha duas. E Fábio. E Sarinha e Sara. Dudu. A Sara quer. Tu não quer? Que hora é agora? Não vai. Agora é 8 horas. 8 horas? Minha mãe falou pra mim dar 9 horas em casa. Então tem mais uma hora? Não, então tem tempo, tranquilo. Um beijinho. Ah, não, vou. Não, mais eu não quero beijar ele. Fala, Sara. Quem que foi? Ele me mandou mensagem. Quem que foi? O Johan. Ele falou que eles estavam aqui na praia. Eles estão aqui. Aqui perto. Opa! Vocês não querem ir lá? Eu quero! Ó, Sara quer. Eu lá. Quero. Vamos lá. Duda. Deixa a Duda aqui, se ela não quiser. Não, a gente arrasta eles pra cá. Porque o Fábio quer. Ah, eu não quero beijar Duda. O Fábio. Mas por quê? Duda, por favor, faz essa por mim. A japonesa aí, ó. Duda. Mas a japonesa não... Faz essa por mim, Duda. Tá bom. Só hoje, tá por bom, favor. Tá só bom. Um beijinho. Tá bom. Eu beijo. Tá, mas por que que... Eu não tô entendendo. Por que que ela tem que beijar pra tu beijar? Porque eu... sou um quatro. Porque... Mas pode ser um ímpar. Um é nada. Dois é... O Fábio beija o vento. É, beija o vento. Não. Tem chiclete. Dá uma chance pra ele. Tem chiclete. Dá uma chance pra ele. Dá um beijinho. Tá, por que tu quer o chiclete? Não entendi. Quer falar com o Yoko? Podia. Eu arrasto eles pra cá ou a gente vai atrás? Ah, não. Vamos atrás. Não, vamos perguntar. Manda mensagem pra ele. Pergunta onde é que ele tá exatamente. Tá aí. Tu quer ficar com ele mesmo? Eu quero, Jorge. Você mesmo? E tu sabe... Tu tá animada? Tá emocionada, isso sim? Jorge, quebrou o pé na pedra, não vai. Certo? Quebrei o pé na pedra. Jorge, eles estão ali, mano. Quebrei. Mano, oportunidade perfeita, eles estão ali. Eu levo nas costas, mano. Quebrei o pé. Não tem problema, eles estão ali, mano. Vai.
Tá aqui, ó. Fala. Sarou. Tô em cima da bola. Tô em cima da bola. Eu falei? Lá, Jorge. Aqui, ó. Tá, mas você já sabia que eu estava aqui? Não. Hã? Não, sobe a lâmina. Ô, pior que eu nem sei. Ô, muito pequena eu sou. Não sei subir na balsa. Ele tem um pezinho, ó. Dá pra um pneu lá, ó. Dá pra subir uma banha. Pneu tá murcho. Tá, nós estamos indo aí, ó. Oi, ó. Nós estamos indo aí. Temos uma surpresa. É. Ô, nós temos uma surpresa aí. Fala pro Fábio e o Dudu tirar o chiclete do bolso. Entendeu? Então fechou, tamo indo aí. Não, agora clica que eu vou mandar um papo reto aqui. Eu só vou beijar na boca dele por causa da que a Sara quer ficar com o Eduardo. Isso mesmo. Porque senão eu não beijaria. Tá me devendo uma, tá? Tô devendo, fala. Mas eu tô sabendo que tu... Não, eu quero, que mas... Não falasse que ele tá bonitinho, que não sei o quê. Ah, mas dizer que ele é bom, a Japa também é bonita. Agora eu quero ficar com ela. Preciso beijar ela? Não. É. Mas vai. Mas eu vou, tá bom, eu vou, eu beijo. Faz tempo também que eu... Hã? É só um beijinho. É, depois tipo... eu te falo o sabor do beijo dele. É de flocos crocantes com delicioso chocolate desclete? É morango. Sabor... Morango? Poço. Morango! Sabor morango, chocolate com pimenta. Chocolate. Uhum. Então bora, então? Bora, vamos lá. Chocolate com pimenta. Tá, como é que a gente vai chegar falando quatro a par, beijo aí? Não, faz o seguinte, vocês cinco aqui. Eles estão vindo pra cá? Vamos lá chamar. Vocês duas ficam aqui. Vocês ficam aqui, senão vai ficar muito. Vocês vão ficar muito oferecida, entendeu? É melhor ficar por aqui. Se ele chegar aqui, eu vou falar não. Hã? Pra ser difícil, eu vou falar não? Quando ele falar, dá um beijo aí, eu falo não. Ele já falou pra mim. Ah, eu não vou ficar pra cima. Deixa eu pegar mais. Do quem? Eu vou falar pro Fábio que você é louca pra beijar ele. Não! Ela vai falar pro Fábio que a Dudinha tá louca pra beijar ele. Não, não dá nada, fala. É só pra brincadeira, né? É, claro. Olha lá, o Yoga tá vindo lá, olha lá. O Yoga já flagrou, tá? Porque ele falou, já entendi o recado. Já? Uhum. Vamos lá, então. Já tá ligado? Cara, eu adoro um quadrepar. Ô. Falhou! Tu flagrou com o carro, né, não? Claro que entendi. Entendeu? Já ouvi essa frase, mas... Ô, escuta o que a Ribas tem pra te falar. Sabe a Dudinha? Ela tá louca pra ficar contigo, louca. Eita, Cadê ela? Ei. Já pode usufruir da boca dela. Calma. Ô, Dudu. Tira o chiclete do bolso, menino. Ô, só cuida que tem água aí, né? Ela tá inflamando lá em cima, pai. Nossa, viado, eu subi lá em cima, tô com um cheiro de teta aqui. Ó, vem cá. E um teto. Que foi, mano? Olhei o meu amiguinho aqui. Fala. A sainha tá querendo. Ô, oh, lembra aquele assunto? Da sua boca. Língua. Dessa diferenciada. Ô, oh, posso falar um negócio? Lembra aquele assunto que nós tivemos lá em casa? Aham. Então. E o quadrepar, pai? Ela rolou a ideia do quadrepar. Topa ou não? Mano. Não, é pra namorar, né, mano? Não. Ninguém falou de namorar. Mais emocionada sou ela. É, tá vendo? É só um pente rala, né? É, só um pente rala. É, entendeu? Tá, vocês topam? Tu topa mesmo? Tá, olha, ó. Nossa senhora! Calma, vem cá! Vem aqui, guria! Ô, oh, chega aqui. Ô, oh, vou... Não. Viado, olha meu tapete na frente aí, ó. Que bicho louco! Oi, escuta aí. Pode ir, eu tenho que falar com o Jorge rapidão. Jorge. A Japinha, meu, outra pegada que tá aí na frente, mano. Você vem falando assim, pai. Mas eu escuta. Quero pegar a Japinha. Olha lá. A Japa! A Japa! Pois é, a Japa, né? Meu Deus! E agora, mano? Eu perdi um pegadinho. Deixa eu ver se tá com bafo. Vê se tá com bafo. Meu Deus! Tá com bafo? Meu picatinha. Sobe. Ah, não. Assim é bafômetro. Não, viado. É você vai. Que vai beijar na não, boca. Não, solta aí. Fábio, dá um chicletinho. Vai, solta aí. Sim. Bafão. Ô, Dudu vai pegar minha baba? É isso mesmo? Nossa, vocês estão com baba. Vai pegar minha baba? O quê? Você vai pegar minha baba? Vai pegar minha baba? Para com isso. Vamos lá. Vamos lá. Opa, tudo bem? Corre, quase. Ô, escuta aqui.
Nossa, o cara tava quase morrendo, mano. Ah, eu vou ali. Chegar já. Ô, escuta, elas estão vindo. Elas estão vindo ali, mano. Não, ó, o rolê tá. Nossa, eu não sei como que é esse rolê, mano. Eu tô. Jorge, tu eu chega assim, ó, oh, menininha, quero te beijar. Sério que é assim o negócio? É assim. Não, cara. O rolê chega aí, gatinha, vamos pra cá. Eita porra. Como é que é? Como é? Tu já fizesse isso, Eduardo? Mano, eu só chego, né, mano? Eu só chego e falo assim, ó. Vamos ali. Oi? Caraca, mano. Tô com coceira no meu dedo. Ih! Ei, onde é que vocês são? Ih! Onde é que vocês são? Deu certo, Jorge. E agora? Agora vamos lá atrás, né? Vai ser bicho. Nossa, é pior espiar, né? Eu vou ver esse bicho. Então vamos lá, então vamos. Eu? Ô! Pois é, tem que ser aí em cima? Tem que ser aí em cima? Meu Deus do céu, mano. Tu vai lá em cima, não? Tá, então vamos. Vai. Mas sobe, senão eles vão ver. Meu Deus. Quase me chutou. Eu ia já, vou ficar aqui. Ô, Isa, vem aqui, eles não podem saber que nós vamos ver. Eu já falei que eu vou ver, eles sabem. Será? Eu falei que eu vou ver e pronto. Eu que fiz o esquema. Será que vai rolar mesmo? Vai. Eles estão se enrolando. Vamos lá, mais perto. Vou ficar parada aqui, eu não vou. Mano, eles estão se enrolando muito. Acho que eles estão. Não. Ô, Jorge, estão se enrolando muito.